Pronto, ganhamos. Vitória. Aí sim. Aí, ó, ganhei. Aí sim, gente. Valeu, um abraço. Aí sim. Aê. Puta merda, cara. Na moral, na moral. Eu jogador da partida. Como muito meme. Jogador da partida. Nossa, mano. Nossa, ai. Calma, eu preciso respirar um pouquinho aqui. Puta merda, mano. Jogada partida.